Hora de Fino Trato e a gente tem produções maravilhosas para vocês. E as pessoas gostam que a gente dê o preço, não é, Gris? É legal. É bom, porque quando a gente vê uma loja assim com peças tão bacanas, a gente acha que o preço é muito alto, o que não acontece aqui na Fino Trato. E nós gostamos de montar produções completas para mostrar para vocês que dá para sair prontinho daqui. Isso mesmo. Então, essa aqui, ó, particularmente, eu que montei porque eu amei essa roupa. Olhem que calça maravilhosa. Essa aqui vai do tênis até um escarpão, né? Até um escarpão. Fica linda com escarpão. Olha com essa blusinha, não, gente. Olha essa que blusinha, legal, que bacana. Que legal. Essa blusinha no corpo é outra coisa, não, né? Ela é linda. Ela com brinco se encharga, ombro a ombro. Quanto essa aqui, Marcelo? Essa blusinha, R$159. Essa calça, R$249. E olhem a mochila metalizada. E essa mochila pra dar aquele toque, né? Maravilhosa. Maravilhosa mesmo. E as mochilas estão de volta, sim. Qual é o valor da mochila? R$499 a mochila. Ah, viu? Nada como ter a mãe do lado pra corrigir, né? É, sempre. Eu adorei essa calça que chegou linda. Agora aqui, cor diferente, né? Pois é, ela não é nenhum rosé, nem e ela é um jeans com estilo montaria, tu viu que ela tem um detalhe? Ela tá linda. Muito bonita, também a gente tem grade completa da calça, acabou de chegar. Quanto? Essa calça é R$229,90. E olhem esta blusinha que fecha perfeitinho com essa calça. Olha, olha esse braço dela, não, que ela lindo, tá linda. Estampado, gente. Ele é uma tela, não é meio ele vazada. É toda em tela, R$239. Daí a gente chega nessa blusa incrível. Gente, que é essa camisa maravilhosa. Não, olha o que é, gente. Coloca linda. Com uma calça caramelo assim. Olha que show. Pronto, né? Não precisa mais nada. Ela tem botõezinhos aqui, eu também não tinha visto, vi agora. As costas dela são abertas também, mas não impede de usar sutiã, que ela vem até... Gente, e a choker, ela aqui, ó. Aí ela pode, dá pra tirar, nós estamos descobrindo tudo isso agora. Olha que sensacional. Olha aqui, gente, que máximo. Pra quem não gosta, é uma opção, né? Apesar e essa peça, gente, é R$249. R$249. E a calça R$229,90 também. Essa aqui também eu achei bárbara. Olhem aqui essa t-shirt. Que ela já vem. Ela é uma t-shirt mais curtinha, mas ela é pra usar com calça alta. Ela dá né? aquela ideia como se tivesse amarrado ela, não é? E olha o que é essa calça, que pode ser conjunto. Com é, essa mesma estampa dessa blusinha. Mas ela é vendida separada, não vendida é? Vendida separada. Quanto essa aqui, Marcela? Essa calça, gente, R$229,90. E a blusinha? R$79. E daí, pra deixar... O detalhe da calça do lado. Ah, ela tem uma fendinha linda também. Ah, ela tem fenda linda! Quando a gente caminha, dá um toque muito especial. E daí, pra completar, um blazerzinho estruturado, acinturado. Finérrima. Pronta pra qualquer coisa, né? Verdade. E aí, Marcelo? Amei esse vestido lindo. Que chegou hoje também, gente, em suede. A saia dele é toda em suede. Olha o toque dessa suede. Tá? Sou louca por essa estampa também, da Banabana. E esse decote aqui. Lindo, lindo. Super demais. Bonito também. E pra fechar com chave de ouro. Ah, o vestido, R$289. Agora, olhem o que é esta bomber de capuz, gente. Olhem aqui. Pra Se ela não é com chave incrível. De ouro, esse look maravilhoso. Olha o que é essa bomber. Não, dá eu tô em caixa com várias. Olha essa bomba com a sua roupa. Linda. Pois é, total. É que ela tem vários tons. Ela acho tem tom de bege, tom de vermelho. Olha que linda, gente. Tu fecha com várias calças. Uma calça dessa cor, uma calça begezinha, caramelo, vermelha. Nossa, ela tá incrível, né? Linda, gente. Perfeito. Essa bomber tá incrível. Preços, Marcela, e essa? Essa bomber tá R$299. Tá. E essa calça, R$249. Gente, essa calça veste muito bem. Acho que a gente já mostrou em algum outro programa ela. E ela é maravilhosa. Calça. Eu adoro com a calça lá. Com abotoamento. Não, olha aqui, olha aqui. Não, show. Sucesso. E essas calças que tem o abotoamento na frente, elas são boas porque elas dão um enxugadinho. Sim, dão sim. É, elas apertam aqui, né? Elas dão apertadinho. Ah, e antes de terminar nossa matéria, a gente tem um recado. Ah, calças verdade. Número 38 do grade Miele. 38, nós temos 23 modelos de número 38 do Carlos Miele por todos R$149. Vale preço a pena único, conferir. Só número 38. Então quem usar número 38 vem e se atira, porque o preço é único, R$149. E a Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II, naquela quebradinha de quem desce a Plínio, quase em frente ao Visualité, número 1534, e nós queremos você aqui. Ai.